Promoções exclusivas. www.gsp.com.br. Tudo que a cidade tem de melhor. Você vai ouvir propaganda política obrigatória. Veja bem, o Collor era o candidato dos candidatos. E a gente continua com frio e sem camisa. O atual presidente prometeu emprego, educação, saúde, segurança, agricultura. E deixou sua gente no escuro. Será que não é hora de dar uma oportunidade a quem há mais de 20 anos defende a gente de verdade? Para e pense. O Brasil não muda. PT 21 anos. Mais forte, mais experiente, mais maduro. Você ouviu propaganda política obrigatória. 11h51. As curiosidades do mundo do rock. Diz a lenda que a capa do Tomato do Yes surgiu...